toda a criançada aí fazendo a festa aqui no Mundo Mágico do Bebê. Eu sou Rafael Rodrigues, juntinho aqui com toda a criançada. Tem hoje aí algodão doce, como você pode ver. Tem toda a criançada fazendo aqui a festa, juntinho com você aqui no Mundo Mágico aqui do Bebê. Trazendo móveis infantis, tem aqui, ó, berços, carrinhos e também cômodas. Você encontrando a oferta. So good, I got you.